Tēnā <music> koe. Boa noite. É um prazer estar com vocês de novo, nossos queridos telespectadores, Estância Velha, Campobon, Evoti, Campo Bom, é, Ivoti, Sapiranga, é, Novo Hamburgo, já há mais de 10 anos, que nos acompanha no programa Aurélio Decker, repórter. Hoje eu tenho a grata satisfação de receber a titular da Delegacia da Mulher em Novo Hamburgo e de duas inspetoras também de polícia. Nós vamos tratar sobre mediação... Que é um tema importantíssimo, mediação de conflitos da Polícia Civil. Nós vamos falar também de palestras que são feitas em escolas, é, papo de responso, que é importante, e com a delegada. Quero pedir para ela, a delegada Raquel, que ela faça um apanhado de como é que estão as coisas. Como é que está a estrutura da delegacia da mulher? O hamburguense é um cara comportado? Como é que está a violência contra a mulher aqui? O que, é que tem sido feito? O que, é que precisa? Qual é o problema que eventualmente tenha na estrutura para que a polícia pode fazer um trabalho melhor? Repórter antigo, que é o meu caso, que estou há mais de 40 anos trabalhando aqui em Novambu, na nossa região, a gente está acostumado a ouvir da comunidade reclamação de toda a ordem: que tem buraco, que tem isso, que a lâmpada passa o dia inteiro acesa, que a pessoa ficou uma hora numa máquina no hospital, o outro passou a noite toda. Nós recebemos queixa de tudo que é lado. Eu devo confessar que, da delegacia da mulher, não recebo queixo. Não sei não. se tem um esquema de que a para. É, não pode ter reclamação com a empresa, mas não, não escuta. As pessoas não, não ligam para mim. Tomei chá de banco, fui lá, não tinha ninguém, estava fechado. Não acontece. Então, isso parece uma, uma boa premissa. Antes de começar a entrevista, eu quero gastar um minuto, porque eu estou aqui com o Outubro Rosa essa campanha mundial que alerta sobre o câncer de mama, que faz muitas vítimas. Né? Eu me associo ao esforço hercúleo, ao esforço magnífico que a Liga Feminino de Combate ao Câncer de Novo Amor realiza, junto com a Prefeitura, junto com outras entidades que tratam do câncer de mama, que causa milhares de mortes em todos os anos. E o lamentável disso tudo é que, se a mulher fizer mensalmente, após a menstruação, o apalpamento dos seios, o toque nos seios, e descobrir algum pequeno nódulo, vai ao médico. Não pode pagar particular, não tem plano de saúde, vai na rede pública. Se for um nódulo é, maligno é, a, e descoberto no estágio, estágio bem inicial, 5% apenas de óbitos, tem 95% de chance de cura. Se deixa um tempo, se negligencia, e quando descobre já está um pouco mais instalado, aí baixa para 50% de chance de sobrevivência. E deixando mais tempo, acontece aquela coisa terrível que é a metástase. Passa para outros órgãos, e aí o índice de letalidade é muito grande. Então vamos lá. Nós temos ainda terça-feira e quarta-feira, que são os últimos dois dias do outubro rosa, ok? Não esqueçam fazer os exames e depois tem que fazer em novembro dezembro janeiro fevereiro todo mês tem que fazer o apalpamento e dia é, dia primeiro então é, quinta começa o novembro azul aí é um Deus me livre porque os Aurélios da vida eles não vão no médico eles têm medo o homem sempre foi mais pateta que a mulher a gente mentiu durante milênios que nós somos o sexo forte. Nós não somos o sexo forte. O homem tem verdadeiro horror de... O médico ele tem medo que descubra alguma coisa. Então, eles dizem assim, não procurar para não achar. Não, não pode. Tem que procurar. Câncer de próstata. Ok? Eu passei anos na minha vida fazendo entrevistas dizendo, doutor Paduinho, o que, é que os homens têm que fazer? E ele dizia, PSA, toque retal. Aí, fale toque retal, pronto. A gauchada parece que tem uma coisa, daí não quer. Não sei se é medo, alguma coisa deve ser. Não. E aí, um dia fiz, por acaso, numa fila, e eu estava com câncer de próstata. E estou. Eu achava que repórter não ficava doente, que eram só os outros. Eu passei dez anos de fazendo entrevista e nunca fiz. Fiz, por acaso, na liga, numa fila, entrei numa fila e fiz o PSA, e o meu PSA era 27, quando deveria ser no máximo 5. Eu achei que ia bater as botas, foi um horror. Então. A partir de sexta, eu vou xaropear bastante na rádio, eu faço comentário diariamente nas crônicas da NH e aqui. Segunda-feira que vem o tema vai ser esse. Câncer de próstata, novembro azul. Boa noite, delegada. Boa noite, inspetoras. É um prazer receber vocês. Agora estamos com a câmara aberta. Delegada Raquel, delegada titular, já há uns quatro anos, né? Pelo Isso, menos. Três anos e meio. Três aqui anos e da... meio. E vem é de Caxias? Uh, isso, eu trabalhei cinco anos com violência doméstica na Deira de Caxias do Sul, mas aqui no Vale eu estou há dez anos. Os gringos são mais br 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 briguentos que os alemães? Estou falando em violência contra a mulher, especificamente. O gringo tem uma característica de ser mais agressivo ou o alemão? Porque são duas culturas, duas raças um pouco diferentes. Eu não, eu não vejo por esse lado, Aurélio. Eu, o que eu tenho observado, porque, na verdade, eu, eu trabalhei na, na Delegacia para a Mulher de Caxias do Sul, uh, bem no início, peguei o começo da Lei Maria da Penha, inclusive, em 2006, eu era titular da DEAN quando a Lei Maria da Penha surgiu. Que foi é, um espetáculo essa lei. Né? Foi. Falta muito, eu digo ainda, falta muito ainda para que Sim. ela seja eficaz como a gente sonhou. Mas com certeza ela veio para muitas melhorias e, e principalmente nela, é para dar bom, visibilidade sim. às delegacias para a mulher. Então assim daquele período para cá eu vejo muitos avanços, né? porque naquela época que eu estava em Caxias do Sul, trabalhei cinco anos lá, nós víamos apenas uma das coisas, a classe média baixa procurar a delegacia para a mulher. Ou então, o que não significa que não houvesse conflito. Não, de forma alguma. Todas e... as classes sociais. Hoje, uh, hoje nós temos aqui na delegacia todas as classes sociais procurando a delegacia. É um grande avanço, né? Uh, naquele, naquele período também, 2006, 2007, uh, nós tínhamos 2008, que foi nós tínhamos apenas aquelas mulheres que tinham anos de casamento e sofriam anos de agressão elas não procuravam a delegacia, elas continuavam sofrendo agressão não, não procuravam. Hoje é muito comum né meninas nós pegaram ocorrências de mulheres que vêm registrar olha eu tenho 20 anos de casamento e eu não aguento mais eu quero por fim nisso. então assim eu vejo assim que as coisas mudaram muito de lá para cá. E cada vez mais elas estão uh, vendo que elas têm seus direitos, que elas precisam procurar, que elas têm uma porta aberta, que a delegacia está de portas abertas e tem um, um acolhimento todo especial só para recebê-las. As mulheres têm dito não, acabou. Exatamente, é isso. Exatamente. E, e elas exatamente. Elas estão encorajadas. Exatamente. Eu posso fazer uma parte só claro. no início que. Uh, eu acho que uma das principais coisas que tu, uh, tu falaste ali sobre uh, que não recebeste nenhuma crítica da Delegacia para a Mulher. <laughs> Isso é muito bom, agradeço, fico Sim, muito imagina, honrada. Estou sendo as, sincera. As, a, assim a senhora mesmo. sabe que eu, eu não faria se não fosse assim mesmo. Eu ia dizer quais são as críticas e as queixas contra vocês. Eu acho que em todos os setores uh, uh, tem, tem seus problemas, né? Nós, nós temos falta de recursos materiais, falta de recursos humanos. Uh, recursos material, pessoas... por exemplo, vamos lá. O que, que a senhora precisa? O que? que tipo de coisa? O que está faltando, delegacia? Falta tudo. <laughs> florescente não falta, porque fizemos uma campanha há é uns verdade, anos atrás. É verdade. Para hoje, hoje nós estamos, na verdade, numa campanha aí, eh, junto com o Ministério Público e o Departamento Estadual da Criança e Adolescente, para eh, implementar na delegacia a escuta especial, porque tem uma nova lei que as crianças precisam ser ouvidas de uma forma especial, né? Numa sala Numa especial, sala especial com equipamento especial, por uma servidora capacitada, né? e, e isso precisa ser implementado precisa vai ser um psicólogo, ou pode ser alguém, alguém... Que tenha pode curso ser uma técnico. Exatamente, pode ser uma agente, essa gente já foi capacitada. Ah, ela, ela tem um isso. treinamento específico. Ela tem um treinamento, já foi treinada, essa uhum. nossa agente, e a gente. E o que, que tá... a senhora precisa? A precisa, precisa ampliar? Precisa uma sala? Precisa a um sala nós espaço. já temos, a prefeitura está tá nos ajudando em termos de mobiliar a mobiliar. sala. O que a gente precisa agora é em termos de equipamento de informática informática. Né? Que é o que precisa. mais caro, é, custa uhum. um em torno de 20 mil reais e o Ministério Público está tentando se mobilizar e junto para tentar conseguir pelo menos uma parte desse desse valor para que a gente faça, porque é fundamental essa itiva uh, das crianças, porque nós temos uh, não só em Novo Hamburgo, mas é muito comum o abuso sexual de crianças, né? E é fundamental a gente ouvir essa criança ali na delegacia essa servidora é altamente capacitada há anos ela trabalha com crianças e agora foi mais capacitada ainda com o programa e, e para investigação já saí dali pronto para ir para o judiciário esse abuso contra as crianças nós há uns três anos atrás fizemos uma espécie de uma campanha porque o conselho tutelar fez um apelo dizendo que o índice tinha aumentado é, de forma exponencial, era demais o que estava acontecendo. Então nós saímos aí. Eu trouxe algumas pessoas que foram estupradas pelo pai, pelo tio, pelo pastor. Por isso, porque tem uma porção de gente, Sim. pelo vizinho, aquele cara bonzinho, né, engravatado, que é um bom chefe de família. E quando vê o cara, é um de um tarado. Né? Vocês convivem com essas surpresas, né? as pessoas realmente não aparentam, né? sempre é uma surpresa, né? não dá para dizer que, que o sujeito não, ele é, ele tem uma opção de filho, ele não é suspeito, não, ele pode ser, né? que vocês encontram isso no, no dia a dia. Então fizemos, eu lhe pergunto, é, ainda é, é, é na, na classe menos favorecida é, é o índice maior de, de ocorrências ou é em todas as classes sociais não. o abuso sexual de criança? Em todas as classes sociais, não, não existe. Uh, inclusive, nós, estamos atrás, nós tínhamos conversando, o que, o que tem ocorrido, sempre existiu o abuso, não é verdade? Nós estávamos conversando um tempo atrás, um grupo apenas de mulheres, e em, em dez mulheres, oito foram abusadas já, em algum momento das suas vidas mas também não. havia todos os pudores de não fazer exatamente queixa, uh, se tinha vergonha se tinha medo por vários motivos hoje uh, se se tem buscado mais a delegacia uh, o, os grupos de ajuda né as pessoas estão mais e principalmente por programas como o Teu Aurélio por, pela mídia né pela rede social as pessoas estão vendo que é, é fundamental a denúncia para que algo seja feito a partir dali não sei se as gurias querem complementar. Um Vamos lá. Há uns anos atrás, é, tinha essa dificuldade de, do, do relato. Por quê? Porque a, pessoa, a mulher se sentia completamente sem a vontade de chegar na delegacia e falar para um inspetor, para um homem, para um o escrivão, seja quem fosse. Então, elas, porque podia ser o um segundo sofrimento. Né? Sim. E também não havia, e é, bem, é bom que se diga, na verdade, um, um preparo, uma paciência, ele, o escrivão tinha 1.500 coisas para fazer e ainda tinha que ouvir uma mulher que foi estuprada, ainda por cima. Uhum. Então, o que é que houve? Né? E, e o constrangimento era, era, era muito grande. Como é que é hoje? É vocês que escutam os relatos ou, na falta de vocês, a, os homens investigadores de, da, da central de polícia cumprem esse papel? Porque recentemente houve um estupro em Novo Hamburgo uhum. e parece que foi um inspetor que ouviu isso é nesse caso bem pontual, pontualmente falando a vítima aceitou inspetora ser ouvida... Aniele. inspetora inspetora e sua vítima ela aceitou ser ouvida pelo colega homem ah, ela né aceitou. foi oferecido a ela a escuta pela policial mulher né do setor de investigações mas ela aceitou que poderia ser feito pelo nosso colega um inspetor né cabe a gente ressaltar que uh, quando a delegada seleciona ou convida um policial para vir trabalhar na delegacia da mulher, ela tem uma seleção rigorosa para que ele tenha a mesma sensibilidade, o mesmo tato no trato com as mulheres, tanto quanto nós mulheres da delegacia da mulher temos para lidar com elas. E a senhora Acredita que é feito bem assim? Com certeza, não tenho dúvida disso. Então, não importa que se seja um homem, não, com certeza ele a vítima que chegar na nossa delegacia sem sombra de dúvida, sendo policial homem ou policial mulher. Ele vai ser muito bem amparado e muito bem recebido na delegacia da mulher. A mulher tem, agora pergunto, o inspetor Raquel? Olha, desculpe, oh, Marisa, Marisa, Marisa. Marisa. É, a questão econômica, né? Tem o estupro do pequeno, da criança e tal. E a mãe? A mãe é muitas vezes conivente. Ela descobre, ela sabe e ela deixa. Porque aquela velha história. Ah, mas eu o homem que traz as coisas para dentro de casa. Se eu denunciar o meu marido, quem é que vai sustentar? O que que a senhora tem aprendido? O que que diz a sua experiência nesse sentido? Sim, nós, uh... Quer dizer, o silêncio é em função da, da da submissão à materialidade. Nós já pegamos casos em que a mãe sabia, né? E, e muitas vezes como o senhor disse não denunciava por medo né, de perder o companheiro, o sustento da casa, da família e acabava convivendo com aquela situação até que um vizinho, um parente próximo então faz a denúncia né E aí nós investigamos e às vezes claro que elas negam muitas vezes né mas as próprias crianças às vezes diziam, não, eu já eu já tinha comunicado a minha mãe o fato né e, e nada fez né. Para relatar. Outra coisa que eu queria uh, colocar aqui que o, o abusador né da, da criança é sempre alguém muito próximo. Nunca é um estranho ou alguém que acabou de conhecer. Geralmente é quem convive com a criança. Como o senhor mesmo mencionou né, o pai, o padrasto, um amigo. Então a gente tem que estar sempre atento. Algum né? religioso que às Exato. vezes acontece também. Geralmente alguém de confiança né da família. Os Cuidadores Sim. né, Os cuidadores. A família de cuidadores. Nós vamos ter que fazer um intervalo rapidamente, quatro ou cinco minutos, já voltamos. Fiquem aí, deem uma olhadinha no celular, já voltamos, por favor. Vem para a ginástica. Vem para ginástica. Vem para a ginástica. Vem pra ginástica. Vem pra ginástica. Voltando, obrigado por estarem aí conosco. Delegada, é, é, fim de semana, sábado de noite, acontece um caso, espancamento. O sujeito resolveu reiniciar a briga com a mulher, ou lá sei eu o motivo. Há um espancamento daqueles que mereceria uma ação é, imediata, uma prisão em flagrante, alguma coisa nesse sentido. E aí, o que a pessoa faz? Porque. Ela, ela pode se dirigir à central de polícia e apresentar o caso como uma agressão pura e simples? Ou, ou vamos dizer para ela que ela tem que vir segunda-feira? Como é que funciona o plantão? E se tem plantão para essas queixas de agressão contra mulheres, crianças? Enfim. É, a central de polícia, o plantão, fun a, funciona 24 horas. Então, uh, fora do horário expediente. É tudo atendido num plantão. E qual é o horário de expediente da delegacia da mulher? É no, das oito meio ao meio-dia, da uma e meia seis. Da 1h30, Isso. Uh, eu acho muito importante ressaltar, porque muitas vítimas não sabem, não têm conhecimento, que chegando no plantão, tem policiais homens, normalmente as equipes são compostas de quatro, tem policiais homens como tem policiais mulheres. E tem muitas vítimas que se sentem, às vezes chegam. Por questões assim de, de atendimento, do, porque sempre vem um, o próximo, você entende o próximo, vem a vítima, ela pode dizer assim: olha, eu quero ser atendida por uma mulher. Todas as equipes têm mulheres. Né? Então, isso é fundamental dizer: todas as equipes têm mulheres, todas as equipes têm um delegado. Você pode apelar, pode ligar. Deve, pode, não deve. Pode se ser é o da madrugada, se é a sexta, sabe? Não importa. Ah, não importa. Todas as equipes têm mulheres e todas as equipes têm um delegado que está ali no plantão. Então, assim, ela. Tem, pode dizer, não quero ser atendido por um homem, quero ser atendido por uma mulher. Mas eu vou te dizer mais ainda, Aurélio. Tem muitas mulheres, tem muitos homens que são até mais sensíveis que as mulheres, sabia? É mesmo. Uhum. Por exemplo. E, em que sentido? <laughs> uh... Eu já levei o staff e não reagi, por exemplo. Eu seria um exemplo. <laughs> não, não, a gente já. Eu já trabalhei assim, estou. Agora em outubro, tô, fiz já 19 anos como delegado de polícia. Então, estou nessa. A senhora anda armada? Sempre. É mesmo. Sempre. Estou gente... caprichando nas perguntas. Cuidado. <laughs> então, já trabalhei com, com vários, tanto homens quanto mulheres. E, e tem muitos homens, assim, que, que têm uma sensibilidade muito grande para tratar com a vítima. E tem umas mulheres que acabam não tendo, são um pouco mais. Uh, como é que eu vou te dizer? Uh, é. Isso aí. Até com elas mesmas, mais, são mais, mais insensíveis, mais, insensíveis, enfim, é mais rígidas. E, e, e até por problemas pessoais, talvez. Eu acho que é um né? pouco surpreendente o que a senhora diz, e é bom, e é bom escutar isso, isso. Né? Que, que não precisa haver essa intimidação em relação ao homem. Não, eu Tem acho um fundamental que, a, que as vítimas saibam que, mesmo no plantão, elas têm, uh, têm sempre mulheres para atender. Sim, né? se e se for, começar o, o registro de ocorrência, elas não se sentirem à vontade com o um plantonista que está atendendo, elas têm todo o direito de dizer: Olha, eu quero ser atendida por uma outra pessoa, por uma por uma mulher, enfim, né quero falar com o um delegado. Sim, e existe, sim existe, existe, esse existe, Qual é o telefone de, de urgência que tem assim, para mulher? Qual é o número para a pessoa discar? Ela está em risco. Existe o 180, que é o disco que de denúncia. 180 né? específico para a questão de mulheres. Para a questão tá, de mulheres. O da delegacia é 35925805 ou 5806. Né, meninas? Vamos Vocês repetir, porque tem gente que anota. 35925805 ou 5806. Ou 5806. Isso. Só fazendo uma ressalva, o que a gente sempre salienta para as nossas vítimas, para as mulheres que dizem ah, mas e se ele me agrede novamente? Primeira orientação que a gente uh, dá para elas é para que liguem para a na militar. É a brigada militar ah, é que faz aí, esse aí, primeiro 190, acompanhamento tá através do 190 ah, através do a brigada faz o primeiro atendimento à vítima e depois conduz ela à delegacia de polícia para o registro da ocorrência ah, porque a presença da brigada o homem fardado impõe mais respeito ou por que que seria... não é uma questão que eles têm mais efetivo é que a brigada militar faz a parte ostensiva, ostensiva da polícia a, né e a, a polícia civil faz a ostensiva. parte investigativa, investigativa do crime investigativa, uhum. tá. inclusive eles têm uma uma patrulha Maria da Penha eles têm a patrulha Isto, que e trabalha têm... com a... É identificado exato é é uma isso. policial, é um policial, tá? Isso, tá. Um excelente trabalho. Já que a senhora está falando, me conta um pouquinho dessas palestras nas escolas. Por exemplo, eu sou professor, vamos fazer de conta. Sim. Eu quero uma palestra sobre isso, porque eu estou achando que a Gurizada está uhum. se metendo muito nas drogas e tal. Sim. Como é que eu faço contato? Como é que eu peço para que a senhora vá lá e faça esse papo responsa? Então, um o... nome muito, muito apropriado né, para a Gíria, da é. O programa Papo de Responsa uh, foi criado há mais ou menos 15 anos, né? uh, no Rio de Janeiro, pelo inspetor Beto Chaves, que trabalhava em, em confrontos né, nas favelas e se viu uh, fragilizado com aquelas vítimas, crianças menores, às vezes com fuzil. Né? Então, ele criou o papo de resposta e começou a expandir por outros estados, né? Até que chegou aqui no Rio Grande do Sul. O programa trabalha com a prevenção, né? Como o senhor disse, uh, hoje nós somos três policiais aqui na região que fizemos as palestras, vamos nas escolas mediante essa palestra é ilustrada com fotos, com imagens e tal. Sim, geralmente a gente geralmente. procura é de acordo Sim. como a escola pede, né? Claro. Uh, nós abordamos vários temas, né? Como o bullying, drogas feminicídio, violência doméstica é de acordo com como a escola pede, né? Geralmente é o bullying, drogas, escolhas de vidas, né? Nós trabalhamos. Então a, a diretora Esses abusos sexuais também é um tema que pode ser se a se a diretora da escola pedir. Sim, sim, sim. Podemos trabalhar também. Então a escola faz o primeiro contato conosco, né? Tem a inspetora Daiane que que também é uma das responsáveis pelo papo. E aí a gente trabalha com agendamento, né, nas escolas, porque a gente tem o nosso trabalho policial. E aí nos dividimos entre as palestras. Essa palestra é quanto tempo? Ah, geralmente a gente, o que a gente faz? A gente procura não dar uma palestra para não ficar uma coisa muito cansativa. Sim, então a gente faz um papo conversa, de resposta, assim, né? Eles a gente, participam né? muito, eles interagem. No início, quando a gente entra, eles ficam meio, né? Mas depois... Só para complementar, Sim. Aurélio. O, o, por que, que seria a Marisa, a inspetora Daiane e o, o, inspetor, Cachoeira. o inspetor Cachoeira? Eles foram capacitados para isso, não é qualquer um aleatoriamente. Sim, né? Exatamente. Então, eles conseguem falar a linguagem do jovem. Ah, né? isso. Por isso Mas é o papo interagir. de responsa. Isso, é isso. É. Aí, como ele disse no início, eles ficam meio, meio constrangidos com a presença da polícia, né? Mas depois uh, eles entram no papo e, e ficam nossos amigos, como a gente diz. E no final, vêm, conversam, querem saber, querem ser policiais. É bem, bem legal assim. E a gente faz uma coisa bem descontraída, assim, para não ficar uma coisa cansativa e tentar passar a mensagem que a gente realmente gostaria, né? Às vezes nem sempre é possível a gente tem a presença do DENARC, né? Que é o departamento de, de drogas de, de Porto Alegre, sempre que possível. Eles vêm conosco, aí tra tem trabalho mais específico com drogas, né? os efeitos e trazem uh, material né, para mostrar, mas quando não é possível, a gente também faz a, a nossa parte. Que bom. Atenção, nossa secretário, nossa amiga Maristela, vamos ficar antenados aí para fazer um programa nas 70 escolas do município, que é importante esse trabalho. E ressaltando, o senhor Aurélio, que a gente trabalha tanto escolas públicas como particulares também, que agora... E a rede estadual também, municipal, não, não há limitação. Isso. Nós temos ainda um assunto, nós estamos encaminhando para o final, é uma coisa impressionante. Quando a gente olha o programa em casa, parece que não acaba nunca. É. E, aqui o e tem tanto assunto que a gente eu quer preciso, abordar. Eu preciso que a, que a Aniele fale um pouquinho, não uhum. vai dar para ler. Sim. Mas como é que esse trabalho da mediação de conflito? Quer dizer, antes de eu é, ser denunciado, o Aurélio está me espancando. Eu quero proteção, eu quero que ele vá preso, aquele... Ah, existe uma possibilidade de do casal ir lá falar contigo, com a senhora? Com Perdão. certeza. Existe o um programa de mediação de conflitos da polícia civil e através dele a gente busca uma pacificação, é uma na solução. Central de na central de polícia ali na delegacia Tem que da mulher. Um horário. Isso. Nós fizemos o contato com a vítima, depois com o acusado, né? E caso eles tenham interesse, a gente faz uma audiência conjunta. Os dois. Mas a mediação, ela. Sem advogados. Sem só advogados. Só as partes e o policial. E sem filhos também, para não haver. Sem dramas. filhos também, ah. é. Não é só o casal, né? Pode ser. Uh, o voio, né? a mãe, e a filha, a vizinha, e irmãos. Que brigam, irmãos, assim. irmãos é acho que, é o que o que nós mais temos casos é de irmãos. irmãos. Porque ah, é o terreno que ficou para a mãe, e daí um tem uma casa, ah, outro tem, tem outra, e um voo, pega a correspondência, quer um quer ligar luz, o outro não quer. É então são coisinhas assim, ó pequenininhas, ligam até por uma, uma programa, carta no, no correio. Mesmo, é. né? Ele é de grande repercussão em todo o estado do Rio Grande do Sul. Sim, claro, Infelizmente, nem efeito. todas as delegacias ainda têm o um programa de mediação, mas nós temos tido excelentes resultados. Né? E uh... a sua dedicação é assim, full time, durante o seu expediente? Todo o tempo, a senhora fica ligada nisso? Sim. Ou tem outras atividades? Não, eu faço trabalho de cartório, assim como as outras meninas da delegacia. Também. Mas a mediação, ela faz parte de um cartório. É um cartório de mediação de ah, conflitos. Um cartório de mediação. Então, uma das principais coisas que eu faço é a mediação de conflitos. Digamos que 90% do meu tempo é dedicado à mediação. Até porque ela demanda um pouquinho mais, porque após a mediação, sendo ela exitosa ou não, nós fizemos um monitoramento com a vítima a cada 15 dias. Então, Isso seja por é, tá? telefone, é seja, seja via WhatsApp, e a vítima, ela se sente confortada pela delegacia, fica feliz com o retorno, né? Com a nossa preocupação: "Ah, e aí, Dona Maria, tá tudo bem? Aconteceu mais alguma coisa?" "Não, não, tá tudo bem." Bom, se precisar, a senhora faz contato que nós vamos conversar com o seu João novamente, né? Então, eu nós temos tido sucesso, então, acredito que 95% mais é entre irmãos, dos casos. Nem, não, não necessariamente a maioria casais. é irmãos, mas nós temos muitos casais. Muitos casais. Muitos e, casais. e eles conseguem manter um, claro, assim, um equilíbrio na sua frente, quer dizer, um fala e depois o sim, outro. Sim, sim, nós Ele... tentamos o tempo todo, né? Quando nós começamos a mediação, já damos já as avisa. regras, né? Um um fala, depois, todo mundo vai poder falar quantas vezes quiser, mas cada um vai falar na sua vez. Né? E, uh, nós não fizemos mediação somente com irmãos ou casais que ah, queremos ficar juntos e precisamos nos entender não tem a mediação uh, entre o ex-marido e a ex-mulher que tem um filho e eles precisam se entender ah. não que eles vão voltar a ficar juntos mas eles vão se entender ele não vai voltar a ameaçar ela não vai voltar a agredir a ofendê-la né? então o importante é que eles possam viver bem e que aquele conflito não ocorra novamente né? Numa, num procedimento normal o que, que se busca punição do acusado na mediação a gente busca a solução do conflito para que ele não ocorra novamente. Não, não se trata de atribuir culpas. E sim, não se trata com culpas. Vamos daqui para frente. É solucionar, buscar... entender por que que ele agiu daquela maneira, como uhum. que a vítima se sentiu com aquele comportamento do agressor e o que que pode ser feito para que não ocorra novamente. Tentar... E na audiência nós fizemos um termo de compromisso de ambas as partes onde cada um assim. se compromete a agir de tal maneira para que não, ocorra, não ocorra, ocorram novos episódios. Né, e é assinado e depois nós vamos monitorando Ver se ambos estão cumprindo o que foi acordado Tem casos em que a mulher é, Soa como vilã ou não? Ou no, não é quase toda a vida? Só ser sincera Porque tem umas mulheres que são bravas né? A gente sabe ou, ou nunca acontece assim que o sujeito é pacato ele é trabalhador ele é dedicado ele, ele é um vítima não, não... acontece assim acontece. como em qualquer mas outra é claro. delegacia em qualquer outro crime que o homem sim. vá lá como vítima pode ser que o homem esteja se passando por vítima e realmente não sim. seja claro, né então sim. pode ocorrer o mas inverso da mulher mas acontecer. a vítima chega no primeiro momento a versão da vítima é a nossa verdade ah, né? ah. só vai ser contrariada se ao longo da investigação hum. nós vermos que não era exatamente aquilo que a vítima trouxe para o momento do registro do boletim na, de ocorrência. Mas na cariação as pessoas têm a tendência de ser mais sinceras, né? Quando, é a, quando tem uma cariação. É, nós não fizemos a cariação nos procedimentos normais da polícia. Ah, não faz. Não, isso. não é feita a cariação. Na mediação não dá para se dizer que é uma cariação, mas de certa forma acaba sendo, Sim, porque, porque ambos falam. Claro, eles estão juntos. Sim, mas fala. então assim, cada um fala o que tem para falar, o que está lhe incomodando, cada um com a sua verdade. Não cabe a nós julgarmos. Porque o nosso objetivo na mediação não ah, é julgar não quem está certo julgamento. ou errado, ah, é tentar solucionar. Ah, aconteceu, e evitar que aconteceu. Um conflito, evitar uma, uma um novo edição. conflito. Uhum, isso Já, aí. A cada dez evitar casos. Evitar vários ah, processos, né? Processos também. sem fim. Também. Porque depois vai para o judiciário, ah, e né? Quando vai o um litígio, aí dura uma vida inteira. Exatamente. A, a cada 10 casos, quantas quanta horas acha que, que, que tem um resultado favorável? Se tratando de mediação, eu acredito que. Uns oito, nós temos um resultado bem positivo. é fantástico. Porque tem aquele caso em que a mulher está muito magoada, então realmente ela, ela não, não quer saber. saber. Não, não, não quer saber, ela, ela quer não ir, quer ter contato com ele, ela quer seguir na justiça. Uhum, isso aí. Bom, é, a carta que tem aqui, eu só vou dizer que ela existe, foi escrita por uma pessoa que participou de uma mediação, eles estavam com um conflito enorme, e por causa da mediação chegaram a entendimento, chegaram a um acordo e. Não, não é aquela coisa de filme americano não se encontrar na beira da praia e se abraçaram. Não é tanto. Mas eles estão agradecendo ao trabalho da policial, que teve a paciência e teve a competência, o talento de conseguir unir pessoas que estavam se desunindo de forma muito grande. Ele aqui. Ele se desmanche em elogios ao seu trabalho, mas e não, é, não é, o meu trabalho, é todo o trabalho, o trabalho da tá delegacia eu, claro, da mulher, mas no não Caso é? em foco. É, eu, eu, eu sei, sei que o tempo acabou, mas eu preciso só fazer um finalzinho ah, aqui, Aurélio, Deixa melhor. Que... deixar. <laughs> Era o que eu estava tentando é dizer, bem no início ali. Tá. Eu acho assim ó, que, o, que o principal nós temos problemas em todos os setores, todos, todos os, os, os os órgãos públicos têm problemas. Mas eu, o que eu sempre primo na delegacia ali com o meu pessoal é o bom atendimento. Eu acho que isso é fundamental. É por isso que esquece. É, Vai, porque eu Deus. acho que, a, que as vítimas, quando chegam na delegacia, elas já são vítimas, já estão com problema. Ninguém chega feliz ali. Então elas não precisam ser vítimas duas vezes. Uma vez eu ouvi de um pai de uma, uma menina que foi muito violentada, que chegou num determinado órgão público e a primeira vez que ele chegou nesse órgão público ele disse: Delegada, não me deixaram nem sentar. Aquilo me chocou muito. E eu sempre digo para o pessoal, gente, em primeiro lugar, o um bom atendimento. Que às vezes só conversar, só dar atenção soluciona o problema. E graças a Deus eu estou com uma boa equipe. É que... Dá para ver eu pelas minhas imagine. meninas aí. É né? visual, eu tenho muito or... de... orgulho Isso delas. É verdade. Se orgulhe e tem amor pela profissão, isso é ótimo. E o presidente, agora eleito, pelo jeito, vai apoiar muito as polícias. Né? Esperança, Boa noite, <laughs> obrigado. É, até semana que vem, na segunda-feira, nós voltaremos, porque tem uns pontos em Novo Hamburgo que favorecem muito a ação de estupradores. Nós vamos ter que... A senhora uhum. vai ter que voltar aqui. Vamos falar daí especificamente sobre essa prevenção de estupros por causa de áreas que favorecem isso. Boa noite, obrigado, um beijo em todos. Tchau. 来。<laughs>